Salve, salve! Aqui fala Silvio Luiz. Estou aqui ao lado do meu queridíssimo amigo Mauro Betti, que é um grande conhecedor da matéria. Silvio Luiz, aqui da cabine, a visão é maravilhosa e espero que a partida seja do mesmo nível. Eu queria mandar um grande abraço a todos os amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Agora você está sozinho. Isso, isso. Joga na direita que pode ficar legal. Tem que levantar um pedaço aí para achar os companheiros. Pegou a raspa da mandioca ali e meteu o bico nela. Do jeito que veio, foi. Um monte de... olha lá, tem um monte de gente esperando a cidadã chegar. Ô, bonitão, tá querendo matar o goleiro de dar risada? Ali tem defesa lá na grade, ali tem defesa, tirar a bola na hora H. Fez o passe por entre os zagueiros. Cruzamento rasteiro na área. Você tá com brincadeira. Chegou na hora certa. Esta aqui uma boa chance pro contra-ataque. Forma! Não, amizade, não. Pra frente, maluco. Pra frente. Manda o charuto nela, maluco. Está aberto o placar. Ah, eu falei, mas todo o espaço que deram pro malandro ali tava na cara que isso ia acontecer. Tava na cara. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um late quit e é melhor deixar de jogar. E do jeito que tá, vai tomar demais. Rapaziada começou a trabalhar cedo hoje, hein? Ele deu um chute forte pra frente. Bola na área. Foi bem a zagueirada pra cortar. Levantou no link e abriu lá na direita. Tava bem ali e tomou a bola. Mandar lá pra frente. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Essa bola foi lá pra frente. A bola fica ali na esquerda. Quem é que vai recolher esse neném? Ei, quem é? Tá sozinho! Boa bola. Dá um look aí no cronômetro. Meia hora do primeiro tempo. Chegou cortando na hora H. Mete lá no escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. Quem joga na defesa é isso aí, meu filho.
Cidadão tem que caprichar. Mete o bico na criança. Olha só o lançamento do menino. Isso, isso. Joga na direita que pode ficar legal. Todo mundo sabia que isso não ia dar em nada, Xará. Olha só, que bola enfiada pelo alto. Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito, é um paredão, meu. Tá pintando aí o contra-ataque, é só saber arrumar. Agora eu quero ver.